Olá pessoal, hoje nós vamos falar sobre o hinduísmo. O hinduísmo é um conjunto de religiões da Índia que tem como característica a diversidade dos líderes na sua história e não possui um fundador específico. Para os seus seguidores, acredita-se que o líder nasce da experiência humana. No hinduísmo, os sadhus são responsáveis e são respeitados e denominados santos vivos, videntes e sábios. Eles são seguidores de Shiva, de Vishnu e de Durga, entre outros deuses. Geralmente, os sadhus cobrem seu corpo com cinzas, vestem uma tanga de pano surrado e até mesmo ficam despidos. Eles buscam uma série de virtudes, como ser agradável, bondoso, compassivo, correto, decente e várias outras virtudes. Eles renunciam aos apegos materiais, aos prazeres terrenos e praticam o chamado celibato, porque alguns creem que o prazer sexual apaga o seu poder espiritual. Eles são divididos em vários grupos com características específicas que podem ser identificadas por uma marca que eles levam na testa, a tilaka. Outras características marcantes dos sadhus é a importância dos pés. Acredita-se que por meio dos pés ocorre a transmissão espiritual da energia vinda do solo. É um grande privilégio tocar ou lavar o pé de um sadhu. A tilaka, como nós já falamos, é aquela marca que sinaliza que estamos agindo conforme um devoto. Ela sinaliza que a pessoa não é uma entidade viva comum, mas é alguém que está em busca da verdade suprema. A marca da tilaka é usada para lembrarmos-nos dos quatro Vedas originais. Portanto, a religião ela é chamada pelos seus praticantes de Sanatana Dharma, que em sânscrito significa a eterna lei. A tradição religiosa é a terceira maior do mundo. E no hinduísmo não existe um único sistema de crenças com conceitos abrangentes e diversos. Podemos dizer que ela é a maior religião politeísta do mundo. Acredita-se que existem mais de 300 mil deuses no hinduísmo. E algumas dessas divindades são mais importantes, como Brahma, que representa a força criadora do universo, o Ganesha, que é deus da sabedoria e da sorte, Matsya, que salvou a espécie humana da destruição, Sarasvati, que é uma deusa das artes e da música, Shiva, que é deus supremo e criador da yoga, e o Vishnu, que é responsável pela manutenção do universo. Como, quando e onde essa religião foi fundada? Estima-se que o hinduísmo existe há pelo menos 5 mil anos e surgiu na região do Vale do Rio Indo, que é o mais longo e importante rio do Paquistão e que atravessa o norte da Índia. Portanto, o país Índia recebeu este nome por causa do rio Indo. A religião não foi fundada por uma única pessoa e não tem um único livro que guia as suas práticas, mas sim vários livros. E a coleção desses livros compõe os chamados Vedas, que são textos considerados sagrados para o hinduísmo. E quais seriam os principais preceitos da religião? Há quatro principais preceitos do hinduísmo, que distinguem as metas para a vida de um hinduísta. O Dharma, que significa viver de maneira correta, de acordo com a casta. Artha, que significa almejar ganhos materiais por meios legais. O Kama, que busca o prazer físico por meio dos sentidos. E o Moksha, que é alcançar a iluminação e se libertar da reencarnação. Quantos seguidores será que existe e onde eles estão distribuídos no mundo? Atualmente, existem cerca de 1 bilhão de hinduístas no mundo
e a maior parte deles está na Índia e no Nepal, mas existem outros países que contêm hinduístas também, como Bangladesh, Sri Lanka, Paquistão, Malásia, Singapura, Ilhas Maurício, Fiji, Suriname, Guiana, Trindade e Tobago, Reino Unido, Canadá e Estados Unidos também têm representatividade de seguidores. E uma das maiores curiosidades sobre o hinduísmo, um dos princípios mais marcantes da religião, é o da não violência, que guiou os indianos para a liberdade lá no século 19 e 20. O Mahatma Gandhi, que era líder do movimento pela independência do país, apostou no princípio do Satyagraha, que quer dizer força da verdade, e segundo o qual as pessoas deveriam se recusar a se submeter à injustiça. O auge da desobediência foi com a Marcha do Sal, quando Gandhi estimulou a população a desobedecer a lei que proibia o povo hindu de fazer o seu próprio sal. Eu espero que você tenha gostado do assunto, que não tenham ficado dúvidas. Não se esqueça, se inscreva no canal, ative o sininho e até mais!